Matéria de ficção é o debate da mesa dos escritores José Castelo e Paulo Venturelli, que estão aqui e que vão abordar os aspectos das suas vidas de leitores na construção das suas vidas de escritores. Gente, na opinião de vocês, como que essa dinâmica acontece individualmente para cada um, né? Olha, no meu caso, eu comecei a ler muito cedo. A impressão que eu tenho é que era para fugir do mundo. A literatura sempre foi para mim, como leitor, um refúgio. E eu acho que até hoje é. Dias que eu estou meio atordoado, que tem muita agitação em volta, muito problema. Chega uma hora que eu largo tudo e me refugio num livro. Eu não gosto de avião, por exemplo, então eu só viajo lendo. Se eu não levar um livro, eu passo mal no avião. Eu estando com o livro aberto, eu fujo para dentro do livro. Pode ter a maior turbulência que eu não estou vendo. Eu estou ali naquele cenário do livro. Só que o livro ele fica meio turbulento também, né? Porque não, ele importa todo assim depois. Também, também. Enfim, então tem essa questão do livro como refúgio. E acho que a escrita é um pouco continuação disso, né? Uhum. Terminou sendo. É um lugar de subjetividade, de você parar sozinho, que é uma coisa muito difícil hoje em dia também, você estar sozinho, né? Uhum. De você estar concentrado em você, você tentar separar o que você pensa do que você não pensa, o que você gosta do que você não gosta, que nem sempre é possível nesse mundo tão cheio de apelos e de modas e de coisas, né? De ideologia de sucesso e coisas do tipo. E é isso. E para você, Paulo? Para mim também tem esse elemento de refúgio que o Castelo colocou, né? Porque quando eu era adolescente, né, pelos pré-adolescentes, 12 anos por aí, eu fui para um colégio interno. Nós éramos mais ou menos 450 meninos. E você imagina uma turba desse tamanho em que só se valorizava o futebol. E eu não sabia jogar futebol coisíssima nenhuma, né? Então eu me sentia muito esmagado por aquela estrutura. Eram padres alemães, extremamente nazistas mesmo, sabe? Com uma estrutura assim de comportamento obrigatório, tarefas, horário. E tudo aquilo me massacrava muito, né? Mas por interferência de um professor de português que incentivava muito a leitura, eu comecei a ler, aí veio esse elemento de refúgio, que eu entendi que eu não precisava ficar diretamente preso àquele mundo mesquinho que estava ao meu redor, que eu tinha um mundo muito mais amplo, muito mais interessante no próprio livro. E nesse processo eu conheci o Sherlock Holmes, do Conan Doyle, né? E a partir daí eu me apaixonei por esse tipo de literatura. Logo depois descobri o Karl May, que recentemente eu soube que era o autor preferido do Hitler, então não é uma boa referência, né? Mas naquela altura tudo bem. E aí eu fui fazendo o meu caminho, né? Até chegar aos grandes autores, e à medida que eu ia lendo, eu ia percebendo que a minha cabeça ficava grávida de ideias, né? Grávida de sensações, grávida de percepções diferentes. Até que chegou um momento que eu resolvi colocar isso no papel, né? E aí fazia aquilo que eu chamava de poesia, né? Deviam ser coisas horríveis, medonhas, mas alimentava o meu ego, né? As minhas redações nas aulas de português começaram a aparecer como redações bem escritas e coisa e tal. E o professor lia nas outras salas, né? Então chegava na hora do recreio, a molecada vinha falar comigo, né? Pô, você é poeta, pô, você é escritor e coisa e tal. Aí eu pensei, opa, tá dando certo, né? Pela primeira vez eu senti assim uma aprovação social para mim, né? Até então eu só me sentia esmagado naquela estrutura toda. Aí eu resolvi, bom, eu vou mergulhar nessa, vamos ver onde é que vai dar. E tô nessa até hoje. Né? E com relação à prática da literatura, e a influência disso na leitura de vocês, assim, ser escritor tornaram os senhores leitores melhores de alguma maneira? Isso influenciou na maneira como os senhores leem os livros hoje ou não? No meu caso, me fez valorizar mais ainda a literatura dos outros. Por exemplo, agora eu estou julgando a fase final do Prêmio Leia de Literatura de Lisboa, que eu faço parte da banca. São 5 romances, eu estou no terceiro.
E eu, francamente, eu estou terminando o terceiro, que é um romance maravilhoso, e a sensação que eu tive nos três é eu era completamente incapaz de escrever isso aqui, entendeu? Como tem gente escrevendo bem? E são pessoas anônimas que estão lá se escrevendo com pseudônimo, entendeu? E escrevendo lindos livros. Esse, então, que eu estou lendo agora é uma joia, o livro. E deixa, talvez, você escrever... deixa você, por um lado, mais crítico, porque você fica muito crítico com você mesmo, né? A cada artigo você discute um monte de vezes, vira um drama. Se tem que ter aquele artigo ali, você não tem que ter, se tem que ter aquele adjetivo, você não tem que ter. Então, exacerba muito esse senso de autocrítica. Mas, no meu caso, isso não me levou para a leitura dos livros alheios, não, pelo contrário. Tanto que o que eu faço, que eu não sei se é crítica, que dizem que é crítica, e eu acho que não é crítica, porque eu não critico, eu não julgo livros, eu não gosto de julgar livros, entendeu? Eu acho que não... Comento. Eu comento, eu tiro ideias dos livros. Eu relato o que vi, como se eu tivesse feito uma viagem e fosse relatar aquela viagem para vocês. Eu fiz uma viagem através de um livro e vou relatar para vocês a viagem. Então, talvez me deixou mais amoroso com ainda do que eu já era com a literatura. Minha relação com a literatura sempre foi uma relação de amor, quase erótica. Então, e continua sendo. Bom, no meu caso, é algo parecido também, mas toda vez que eu me ponho a ler um livro, eu quero descobrir soluções para os meus problemas de escritor, né? Para os impasses que eu tenho. Eu quero ver se eu consigo puxar uma meada e dessa meada venha não só uma solução, mas uma ideia nova. Então, eu também faço uma leitura, não digo crítica, mas uma leitura amorosa também, no sentido de ver como é que aquele texto vai me alimentar, né? Como é que aquele texto vai me trazer alguma coisa original, alguma coisa nunca pensada, e me dá sempre, quando eu leio um bom livro, um sentimento de frustração, porque eu sempre penso, né? Puxa vida, por que que eu não tive essa ideia? Por que que eu não escrevi assim? Por que que eu não escrevo assim? Então, na verdade, é uma relação amorosa e ciumenta. Né? Porque eu fico pensando, se eu tivesse tido essa ideia antes desse autor, será que eu conseguiria seguir esse caminho que ele seguiu para uma solução tão maravilhosa? Né? Então fica esse jogo assim, meio de espelho, em que eu tento me refletir, sou refletido, e ele reflete o que eu não consigo dizer, e por aí vai. Né? Eu terminar naquele livro A Louca da Casa, da Rosa Monteiro, que ela faz pequenos ensaios literários. Ela propõe, em um dos capítulos, ela propõe um questionamento para o escritor, né? Se o escritor pudesse escolher entre só ser escritor ou só ser leitor, o que que você escolheria? Ia ser duro. Mas talvez eu escolhesse ser escritor. Eu não consigo ficar sem escrever, tem muitas situações. Escrever bobagem, escrever coisas pessoais, escrever seja o que for, entendeu? E em períodos que eu estou dedicado a escrever um livro, eu procuro não ler nada, na medida do possível, na medida que as obrigações profissionais me permitem, enfim. Então eu passo alguns períodos, que pelo longos até, em que eu não leio nada da minha escolha, só leio profissionalmente, digamos assim, e resisto, sobrevivo. E escrever, eu estou sempre escrevendo. Não estou dizendo com isso que eu tenha autoconfiança grande em relação ao que eu escrevo, não é uma questão de qualidade, é talvez uma questão de vício mesmo, de precisar daquilo para sobreviver. Sobrevivência mesmo. Exatamente. Olha, para mim essa é uma escolha impossível. Porque ser escritor sem leitura não tem como. Se você lê, você vai acabar escrevendo, porque é uma relação aí de simbiose que se estabelece com o texto, e pelo menos a minha cabeça fica pululando de imagens e coisa e tal. E eu sempre digo que o que eu escrevo é a resposta àquilo que eu leio. Também sempre gosto de pensar, na literatura não há mistério, a leitura. Né? Então a forma da gente escrever
É uma forma de responder ao caminho de leitor que você tem. Então não há como escolher ser escritor ou ser leitor, né? Seria mais cômodo ser só leitor, né? Seria menos dramático, menos trágico, porque como eu escrevo, por exemplo, pela manhã, e escrevo compulsivamente à mão, não no computador, durante a manhã, como uma forma de organizar minha cabeça, de verbalizar sensações que eu tenho, aquele velho chavão, exorcizar demônios, né? Angústias que eu tenho, porque eu sou um cara super angustiado, nunca me encontrei, nunca encontrei meu eixo na vida, né? Estou sempre zoando por aí. E a literatura, a leitura, para mim, é uma forma de encontrar um norte. É uma forma de encontrar um chão mais seguro por onde eu posso caminhar para chegar na minha escrita. Então, se eu precisasse fazer essa escolha, eu acho que seria melhor morrer. Não teria como fazer uma ou outra.